Não, eu sou mais o Evandro.
As duas mulheres eram satisfeitas. Dividiu-se medo entre as duas. Beleza? Então você tem dois ganhadores, ou sugerido? Dá uma, 30 sacos pra cada um? É, divide. Esse cara canta bem pra cacete, bem mal. O Rogerão, ele reclamou que o cotovelo dele tava meio estragado. É a música. Rapaz, se não fosse a federação, esse evento tinha saído, não. Porque quanto mais eles criticaram, parece que não fortaleceram mais. Isso. Quando alguém falar que você não consegue, você vai em frente, mas com Deus e pronto. Não, me fortaleceram mais ainda. Fala pra caralho. É mentira, Manjó. Não, Jó, você tá falando que eu tô falando mentira? Você tá falando que eu tô falando mentira, Manjó? Você tava antes, tô falando mentira, Manjó? Eu tô chorando com o camarada aqui. Não vai ser evento, só não vai ser melhor porque a federação não ajudou. Mas ajudou, sim. Botaram o índio. Botaram o índio com um monte de caminho. Botaram o índio vestido uniformizado. Aí você chamou o Rogério na cara dele de incompetente. Como você quer que ajuda? Chamou o incompetente. Mas antes, Não, mas foi bom. Quem quiser falar que foi bom? Quem quiser falar que foi bom? Não, quem quiser falar que foi. Foi ótimo! Quem quiser falar que foi? Foi ótimo. Eu gostei, foi ótimo. Nunca fez aquilo no barco. Olhou pra você e falou assim, eu queria ser safado. Aí eu falei, por quê? Porque lá da Serra, quando eu tava no segundo grau, ele me contratou, eu e umas meninas pra fazer porcentagem, nunca pagou a gente. Isso, moça, falou isso, cara. Ela falou que não recebeu? Olha, por que ela veio falar comigo e falar com o marido dela, porque o marido dela é contra a gente? Porque o marido dela é contra? Não, meu filho, tem nada a ver. O marido dela é contra? Ah, na federação tentou me fuder desde o começo. Rapaz, critica como? Cadê a crítica? Ninguém fez nada contra você. Você esses dias reclamou assim, ah, o Alexandre foi atrás do nosso patrocinador pra me queimar. Nunca fiz isso. Eu falei, Alexandre, o que falou que você me tirou? Falei, Alexandre. Vou falar com você. Jamais vou falar com você. Você deixou entender. Ah, eu ia falar com você, rapaz. Aí você vem chorando. Eu só fiquei chateado com você de uma coisa. Você deu cano da puta, cara. Você deu cano na puta! A puta varreu! Você viu ela varrer? Caralho, bicho! Você viu ela varrer? Você deu cano na puta! Você viu ela varrer? Você viu ela varrer? Varreu, mano! Ela não varreu, filho! Ele foi lá e tomou ela! Ela passou a maçã ali e saiu! Você resolveu esse negócio com ela? Puta gritando aqui, você tá lá! Mas sabe qual foi o contrato com ela? Mas sabe qual foi o acordo com ela aqui? Sabe qual foi o acordo com ela? Pagar ela segunda-feira. Ah, e ela não foi. Ela tá reclamando. Ah, mas tá bom. Tá, quem quiser falar que fala? Não tô indo. É porque você gosta de falar. Ah, quem quiser falar que fala? Quem? Você pagou o Maria? Você deu um centavo pra mim? Qual foi o contrato meu dele? Pergunta ele que o dia que eu combinei dar o dinheiro a ele. Foi hoje então, pô. Como você está pensando, pensando que as críticas de vocês não me atingiu? Não é crítica não, rapaz. Não é crítica não. Eu falei por que você está fazendo evento de dama. Eu não ia falar nem para bem nem para mal. Porque eu sou a favor da dama, sou contra você. Mas aí que eu gosto. Não te vi não. A única coisa que eu fiz foi não deixar nenhum bombeiro vir aqui. Teve algum bombeiro aqui? Teve um policial desavisado aí. O bombeiro não teve nenhum. Porque quando falaram de vir lá para o evento foi negativo. Vai no bombeiro lá pra dentro. Eu tô satisfeito. O evento saiu, tá bem. Falaram que não ia sair, o evento saiu, também. Muita gente falou que não ia sair, saiu. Tem 10, o próximo vai sair também. E vou dar 110 sacos de cimento. Vou dar 110 sacos de cimento. E vou convidar o corpo de bombeiro de novo. E vou convidar o corpo de bombeiro de novo. E não vai vir de novo. Enquanto eu estiver trabalhando na grande vitória, o povo mesmo vem. Não, é ruim. Cadê a banda da Marinha? Cadê a banda da polícia? Cadê? Um monte de coisa você falou que eu tenho. Acabaram de falar aí. Acabaram de falar aí que os caras não vêm porque eles não deixaram vir. Resolvi falar agora. Eu tô satisfeito. Eu tô lá filmando o Vinícius lá no canto. Aqui, ó. Tá filmando aqui, ó. A federação aqui filmando. Se aproveitando. Tá doido, rapaz. Eu tô satisfeito. Logo que eu tô satisfeito. Quem falou que eu não tô satisfeito? Tô satisfeito, rapaz. Eu não sei se você tá satisfeito.
Fizemos. Sem homenagear a Vinícius, ficamos satisfeitos. Sem homenagear a Vinícius, fizemos, nós ficamos satisfeitos, pô. Eu não quero ser insatisfeito. Por quê? Porque Vinícius é uma pessoa que mereceu, pô. Por que você tá jogando contra o outro? É ele que tá falando, eu tô falando pra jogar um contra o outro. Vinícius mereceu. Vinícius merece, rapaz. Cadê o tal do tapete vermelho que você escreveu pro Vinícius? Cadê o tapete vermelho? É lotério. Nós ia fazer pelo lotério. Cadê as duas televisões que você chegou ali? Desbancando a minha cara e da do Rogério. Vai vir duas televisões pra entrevistar. Cadê as duas televisões, Roberto? Não foi preciso, não. Não foi preciso ter duas televisões. Pra você, cara, fez um não foi preciso, não. Só que você tá falando pra caralho. Não foi preciso, não, velho. Falou até papagaio e fala. Você tá falando bem difícil. Batalha, parabéns. Batalha. Olha, o troféu de batalha, vê se eles ganham. Receberam os homenagens? Receberam? Comemorando como se fosse o primeiro lugar. E tem mais 30 lá ainda. Troféu? Tem mais 30 que sobrou. Como é que você conseguiu ir, meu amigo? Aqui não é federação. É Liga Independente. Liga Independente que nem existe, né? Que nem existe. É Liga Independente, não é federação, não. Liga tem que ser. Não é federação, não. Não leva a mão, não é federação. Eles estão jogando, gente. É por conta dessas coisas aí que não vai vir nenhum bombeiro nunca. Eles estão jogando. Tá gravado mesmo, eu tô dizendo. E eu vou colocar na internet do jeito que eu tô falando aqui. Que sem edição, não vem bombeiro, não sei o que. Você tem o cano na puta, cara. O bombeiro vai vir prestigiar. O presidente do evento que tá chamando. Não vai dar cano na mulher, não. Não tem cano na mulher, não. Isso aí falou aqui pra testemunhar. Isso é papo de inimigo. Eu aceito esse troço. Eu aceito. Essa é a sua inimiga, então. Eu aceito esse troço. Essa é a sua inimiga agora. Ninguém tem tratado ninguém. Ela testemunhou. Você viu qual foi o acordo que nós fizemos? Eu não vi. O acordo foi a gente dar o dinheiro a ela na segunda-feira, quando eu pegar. Tá bom. Segunda? Tá bom. Amanhã? Amanhã não paga o Moscou. Mas amanhã fica fechado. Não pode dar hoje, não. Vai dar amanhã. Amanhã tá fechado. Ah, quem quiser falar, que fala. Isso é. Fez o acordo isso faz parte, a crítica faz parte. Você fez o Brasil de pagar a mulher do a crítica faz parte. Sempre na segunda o parque tá fechado. Aqui não tem problema. Você é esperto pra caralho mesmo, né, bicho? Aí quando chega na terça, fala, não, eu falei que ia pagar a segunda. Mas tá fechado, pois é. Ah, deixa eu falar, pô. Então, por isso que não tá mais. Eu sei que me tentaram sacanear desde o começo, não conseguiram, pô. Sabe, uma tentativa de te sacanear. Rapaz, se eu pudesse tentar te sacanear, eu ia te sacanear. Ninguém tanto consegue, que não. Você reclamou. Ninguém consegue. Tanto que você reclamou, acho não que consegue, não. Não consegue. Se eu quisesse ter tentado te sacanear, eu não ia consegue, sacanear. Não, não consegue. E se eu te disser que vou te sacanear no próximo, eu te sacaneio. O próximo eu é agora. Que eu tenho é caso agora. Pra isso. O próximo é agora. Eu te digo que eu tenho caso pra isso. É basta você fazer o cartaz e dizer quais são os patrocinadores que eu vou lá e faço. É só dizer que quero perder esse tempo. Não, mas eu posso patrocinar, eu sou tudo forte. É, sou patrocinador forte. Tu patrocinador forte. Bom, cara. Eu tô calado, você tá falando bem sexta. Eu acho bom você fazer igual a mim. Você fica calado do seu lado, eu fico calado do meu. Você tá enchendo o saco bem sexta, resolvi falar. Mas ninguém ganha nada com essa. Não, não ganha. É a relação de ganha, ganha de perde, perde. Ele ganha de perde, perde. Então vamos lá de perde, perde. Eu tô satisfeito. Quem quiser falar aqui. Isso aí. É pior que amanhã eu tenho que pagar o Arlindo, né? Esqueci. É, paga os pagos gostoso, igual você continuou, pagou só fechado. É. Eu falei como pra receber de você. Belo golpe mesmo, cara. Nem Vinícius nunca deu um golpe nesse no tabuleiro. Pô, Vinícius é golpista, cara. Golpe de mestre. Só sei de uma coisa, eu vou morrer de rir. Um monte de gente.
também. Não sei de danado. Ah, você que perdeu a primeira? Empatou.